Olá, olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Conosco vai tudo bem, graças a Deus. Eu me chamo Márcio, proprietário do criatório City Emoções, situado aqui na cidade de Porto Seguro, Costa do Descobrimento do Brasil, pessoal. Hoje estamos aí mostrando os nossos pintinhos de variáveis cores exóticas, né? Viemos mostrar esses animais e também lembrar o público o que fez essa ave encantar o Brasil, né? Além de um porte bastante avantajado, o que saltou diante dos olhos daqueles que se depararam com a balão de baixa grande foi exatamente as suas cores exóticas, isso mesmo, pessoal. Essas lindas cores que vocês estão vendo aí, parece que dá vida à plumagem do animal. Quem é que não quer ter em seu plantel aves tão marcadas em cores, cores tão vivas em suas aves ornamentais? Embelezando aí os criatórios, os fundos de quintais, os terreiros aí, né? Haja vista que a maioria das pessoas que estão adquirindo a ave quer para ter ali no seu quintal. Tá entendendo? A maioria são de cunho mais simples, que vem do meio rural aí, né? Pessoas que foram criadas em roças. Há muitos que foram aí para a cidade grande, agora estão retornando, e outros que permaneceram na roça, mas que têm assim se encantado com a ave. Temos aí várias pintinhas fêmeas coloridas, com tupetes, e com uma linda plumagem. E logo de início salta aos olhos. Lembrando a você, se é novo por aqui, já se inscreva no nosso canal para estar por dentro de tudo que a gente possamos aqui sempre, tá bom, pessoal? Deixe o seu joinha aí para estar ajudando a gente e deixa nos comentários o que vocês acham das colorações. Valeu, um abraço a todos.